bastidores da Hot House. Aqui tem o espaço Papo Mix, onde a gente cobre aí tudo que acontece. Acabei de tirar ele do palco aqui, Maicon Colombo. Tudo bem, Maicon? Tudo ótimo. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Tava falando aqui nos bastidores aqui antes de estar gravando, mas tudo que eu falei aqui eu repito e assino embaixo. Eu fico muito feliz quando eu recebo o convite de estar nessa casa. Eu não tenho dúvida alguma que aqui já é um grande sucesso. Opa. Sem dúvidas. A gente criou a Hot House pensando nos artistas da noite, como você, sim, que tá aí há anos dando, mostrando a arte do gogo boy, do stripper, né? E merece todo o respeito. Sem dúvida. É uma das coisas que eu comentei no camarim com os outros boys. O palco, com a passarela, sabe? O camarim, tudo isso conta. Querendo ou não, o que a gente leva, não só aqui, mas também nas outras casas, é uma arte, né? É um show de sensualidade. Então, quanto mais a gente vai a um espaço legal pra gente poder mostrar o nosso melhor, é melhor pra todo mundo, né? A casa sai ganhando, os gogos, os clientes, todo mundo sai ganhando. E tem a essência do Papo Mix, né? A gente completa nesse ano 15 anos cobrindo noite. E eu trouxe, assim, o que eu gostava de ver na noite, o palco bem próximo do público. Eu não sei se você chegou a pegar a época da Nostro Mundo, mas a Nostro Mundo tinha um palco bem próximo do público, onde o público podia ver o artista mais de perto. Eu acho que quem quer a noite, quem quer vir um show, quer isso, né? Chegar próximo do artista. Sem dúvida. Da Nostro Mundo eu acompanhei muito pela internet, né? Via todos os meninos e realmente é tudo isso que você falou. Público próximo, e isso conta muito. Essa troca de energia de quem tá ali no palco, tanto o DJ, os artistas, as performistas, os gogos, com a galera que tá na casa, né? É muito legal essa troca de energia, que é alto astral e é pra cima. E nosso diferencial é que a gente valoriza o show hot, o gogo, o stripper, ó. A sunga quase não cabe, né? Tem que respeitar, realmente tem que respeitar. Não, vocês estão de parabéns, não é à toa que tá aí, ó. Né? 15 anos não é 15 dias. E aí, Maicon. Né? Tô feliz de receber você aqui. Olha, gente, quem não acompanha ele no Instagram, acompanha, porque vocês vão adorar o Instagram dele, ele interage, é um gogo influencer digital. A gente tenta, né? Dá umas enroladas lá, mostrando um pouquinho da realidade, né? Mas a gente gosta de postar algo que eu acho que é interessante, né? Sempre que eu posto, eu tô postando alguma coisa. E, novamente, muito obrigado. Sabe o que é legal, que eu queria enfatizar, assim? Você põe o seu material de trabalho e junto põe o material de família também. Sim. Você não tem vergonha do que faz. Você, que eu venho de uma época onde as pessoas usavam nome falso, usava, tinha aquela vergonha. Verdade, né? Eu realmente tenho apenas um Instagram mesmo. E ali, eu só tento me policiar assim, por exemplo... Postei um show meu que eu tô tirando a roupa. Aí o próximo stories eu tento não ser tipo de filho ou filha, algo do tipo assim. Vai diminuindo a temperatura, aí eu posso. Mas é tudo, realmente tudo lá no meu Instagram. Eu procuro mostrar o meu dia a dia também, né? O que é real. O que é real eu posto lá pra vocês. E tô muito grato e muito feliz com essa volta dos eventos e estar aqui novamente. Legal. Olha, então, gente, vamos conferir a imagem dele aí, que ele teve com a gente na nossa estreia. Tá aqui hoje também, tá sempre com a gente. Posso só pedir uma coisa? Agora. Pra finalizar, dança. Opa! Aí agora o povo vai brigar comigo, enfim.